amados, queridos, bom dia! A paz do Senhor Jesus Cristo! Hoje é dia 26 de agosto, sábado maravilhoso, sábado especial. É, bom dia, meu amor. Hoje é um dia especial. Bota bom pertinho dia. Pertinho de você, amor, pertinho. Ah, perdão, pastor. Bom dia, bom dia. Mais que especial hoje, viu? Olha aí, ó. Somos um em Cristo. É a camiseta dos casais, do encontro de casais hoje, da Pão da Vida, hoje. Às 19 horas. Na igreja sede. Para os casais. Eu e a pastora, infelizmente, a gente não vai participar, porque nesse momento a gente vai estar embarcando para Salvador, lá em Fortaleza. Mas louvamos a Deus pelos casais da Pão da Vida, pelo amor que Deus colocou nos corações um do outro. Beijo do amor. Né? E assim, a gente fica muito feliz, irmãos, de fazer parte dessa família, que é uma família criada por Deus, e Deus tem levantado homens e mulheres para serem exemplos de vida, né? E a gente quer tocar aqui um pouquinho do hino que o Marco Antônio fez para Lucinha. Olha como é bonita essa letra. E nós queremos oferecer para todos os casais. Lembrando a vocês que amanhã, dia 27, às 9 da manhã, o pastor Chico Chagas, a pastora Jossa Neto, vai estar em Salvador, Bahia. Quando eu vamos chegar lá hoje à noite ainda, né? Não, Jesus. Junto com o pastor Antônio César e a pastora Carla, que também formam um casal lindo, maravilhoso, que para a glória de Deus se amam e vivem bem. Aleluia. Nós vamos estar juntos ali. E nossa reunião em Salvador vai ser na Rua Gilberto Amado, 276, no bairro Armação, frente à padaria Pão da Praça, próximo ao supermercado Bom Preço. Grande amor sem fim. Eita glória! Aleluia! Parabéns, casais! Que Deus abençoe vocês, que Deus ajude a vocês superarem todas as dificuldades, enfrentar todas as lutas. No final desta oração da manhã, nós vamos estar orando pela restauração dos casamentos. Aleluia. Vamos estar orando para que Deus abençoe os casais que nos acompanham. Ah, pastor, o senhor falou casais, mas eu estou só. Meu marido não está aqui comigo, mas você vai receber a oração e vai profetizar que ele vai estar do seu lado, sim, na caminhada com Jesus Cristo. Aleluia. Olha que lindo. Porque Deus, ele ama a família, o Deus. Aleluia. Da família. Ele ama a sua família, ama seus filhos, seus frutos do amor de vocês. Deus ama. Que Deus quer que você tenha ele como um pai amoroso que guarda e protege a sua casa, a sua família. Nosso encontro não foi casual. Foi não, foi Deus que apresentou você para ela e ela para você. Foi Deus que me apresentou você, amor. Foi sim. Somos um em Cristo, ô glória. Amor que por Deus foi selado. Aleluias, que lindo, né? Prometidos diante do altar. Olha que hino maravilhoso. Seja na alegria ou na dor. É na alegria ou na dor. Pra sempre vou. Parabéns pra você. Parabéns para você, mulher, que tem lutado tanto, tem suportado tanto para manter seu casamento. Pensando na sua família, nos seus filhos. Deus vai abençoar a sua renúncia, mulher. Deus vai honrar a sua fé e o desejo do seu coração em manter o seu casamento, às vezes com lágrimas, com esforços. Deus vai honrar. Vamos trazer a mensagem de hoje. E a mensagem de hoje nós vamos falar sobre Deus falar conosco. Isso é algo muito importante, amados, a gente saber, porque na Bíblia os sonhos é uma forma de Deus poder usar para falar com o seu povo. Mas na verdade nem todos os sonhos têm significado, mas alguns sonhos especiais vêm de Deus. Várias pessoas na Bíblia tiveram sonhos de Deus. Também existem os sonhos falsos que podem nos enganar. Esses sonhos convidam a desviar-se de Deus, a rejeitar Deus e perder a salvação.
Por isso é muito importante analisar o sonho de acordo com a Bíblia e rejeitar tudo que não vem de Deus. Também temos sonhos que são planos para o futuro, sonhos bons, que são frutos de uma vida guiada por Deus. E olha, Deus pode falar com você, comigo, com a pastora Jacenete, de muitas formas. Gênesis capítulo 40, versículo de número 8. Eles responderam: tivemos sonhos, mas não há quem os interprete. Disse-lhe José: não são de Deus as interpretações? Conte-me os sonhos. Eita, José era um interpretador de sonho fantástico. Olha o livro de Números, capítulo 12, versículo 6. E ele disse: ouçam as minhas palavras, quando entre vocês há um profeta do Senhor, é um profeta do Senhor, a ele me revele em visões, em sonhos, e falo com ele. Aqui estava dizendo que Deus revela em sonhos e fala com ele, fala com o profeta. Aleluia. Veja Joel 2, 28, para você acreditar no que está acontecendo. Glória a Deus. E depois disso, derramarei do meu espírito sobre todos os povos. Os seus filhos e as suas filhas profetizarão. Está vendo? Os velhos terão sonho e os jovens terão visões. Olha, aleluia. E Deus, no Velho Testamento, já dizendo o que ia acontecer nos dias atuais, as manifestações do Espírito Santo na vida de cada um de nós. Aleluia. E isso é algo fantástico, maravilhoso, porque vem de Deus, não é do homem, é de Deus. Em Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo 14 a 17, veja o que diz. Então Pedro levantou-se com os onze e em alta voz dirigiu-se à multidão: homens da Judeia e todos que viviam em Jerusalém, deixe-me explicar isto. Ouçam com atenção. Estes homens não estão bêbados, como vocês supõem. Ainda são 9 horas da manhã. Ao contrário, isto é o que foi predito pelo profeta Joel. Nos últimos dias, diz Deus, derramarei do meu espírito sobre todos os povos. Os seus filhos e as suas filhas profetizarão, os jovens terão visões e os velhos terão sonhos. Aleluia! Você está vendo por que o pastor Chico Chagas incentiva tanto vocês a profetizar? Porque a palavra de Deus lá no Velho Testamento falava sobre o poder de profetizar e já dizia que nos dias atuais, os dias que estamos vivendo, até os jovens iriam profetizar. Aleluia! Não é verdade? Profetizar bênção. E isso é algo maravilhoso para nós. E essa forma é uma forma da gente poder ouvir a voz de Deus. Você escuta a voz de Deus, sabe como? Você escuta a voz de Deus lendo a palavra, a Bíblia Sagrada. Você escuta a voz de Deus ouvindo um irmão pregar, um louvor. Você escuta a voz de Deus até na natureza, às vezes olhando para o céu, a formação das nuvens. Deus fala com você de muitas formas. E às vezes, Deus encontra corações fechados e Ele vai falar para abrir aquele coração. Muitas vezes dizendo: é, infelizmente vocês vão ter que passar por lutas para entender o meu chamado, para aprender o que eu estou querendo dizer a vocês. E Deus vai dar a vocês exatamente essa visão. Porque senão, irmãos, a gente vai viver... Você já pensou o crente vivendo numa época sem ter nenhum sonho, nenhuma forma de ouvir a voz de Deus? No período intertestamentário, que durou 400 anos, o povo não ouvia a voz de Deus e houve um desespero grande. Você veja que nos dias atuais, quando nós estamos orando, estamos clamando, estamos pedindo a Deus para ouvir a voz dele e não escutamos, fala a verdade, nos bate um desespero. É ou não é? Ah, Deus, eu queria tanto ouvir sua voz, Pai. Fala comigo, Deus. Às vezes você vai para um culto, às vezes você abre a Bíblia dizendo: Senhor, fala comigo. Senhor, diz alguma coisa ao meu coração. Há momentos em que você diz: Senhor, nem que seja para brigar comigo, nem que seja para me dar uma bronca, mas fala comigo. Aleluia. Há esses momentos de incertezas e de buscas constantes por ouvir a voz de Deus. E isso vem nos trazer, sabe o que? A certeza: Deus fala com o seu povo. Aleluia. O Senhor, Ele não se mantém calado
no meio das lutas do seu povo, ele vai sempre estar se revelando, sempre estar se mostrando para o seu povo, sempre trazendo para o seu povo maravilhas, coisas lindas. Aleluia. Nós vamos orar pedindo a Deus que as revelações dele não cessem em nossas vidas. Sim. Que ele possa falar conosco. Senhor, sim, a natureza, os céus e a terra proclama a tua glória. Sim, Deus. E nós sabemos, Pai querido, Deus amado, que tudo fala do teu amor, da tua bondade. Toda a natureza, todos os seres viventes, todas as obras que os homens realizam, elas têm a tua marca, Deus, porque têm a tua inteligência. Sim. Ah, Pai querido, mas nós pedimos em nome de Jesus Cristo que o Senhor nos ensine, Pai, a fazer o bem. O bem, Pai, somente o bem. Sim, Deus. Que o Senhor tire, Deus, do nosso coração tudo aquilo que não te agrada, tudo aquilo que, Senhor, o Senhor não gosta de ver em teus filhos e filhas. Tira, Senhor, afasta de nós, meu Pai. Sim, Pai. Livra-nos, Deus, desses sonhos malucos e nos dá sonhos contigo, Pai. Sim, Deus. Enche-nos, Pai, da beleza da tua santidade. Enche-nos, Deus, da esperança e da certeza dos teus cuidados. Enche-nos de renovo, Pai. Aviva a tua igreja. Enche a tua igreja de paz, de saúde e de felicidade, Deus. É, Pai querido, Deus amado, somente segurando em tuas mãos nós vamos conseguir, Pai, caminhar e vencer as dificuldades da vida. Abençoa, Pai, os nossos dizimistas, nossos ofertantes, que mantém a tua obra com tanto amor, com tanto carinho. Abençoa, Pai, os que têm votos e propósitos com esta obra, com a casa do Pai. Abençoa, Deus, os teus filhos e filhas que pedem oportunidade. Senhor, me ajuda para me ajudar, pão da vida, a casa do Pai, me ajuda. Senhor, abre as portas, derrama, Senhor. Dá ganho de causa na justiça, cura das enfermidades, abençoa o teu povo, Deus, com grande poder e glória. Sim. Concede ao teu povo a vitória em todas as áreas da vida, para que teu nome santo seja glorificado. Porque é isso, Deus, que nós pedimos, Pai. Para que o Senhor abençoe poderosamente a tua igreja, Deus. A igreja que te ama, a igreja que sabe que tu és o verdadeiro Deus. Abençoa, Pai, nossas moderadoras, moderadores, pastores, pastoras, obreiros e obreiras, nossas ovelhinhas, Deus. Cuida, cuida de cada uma delas. Sim. Estendendo a tua mão santa, Deus, e concedendo aquilo, Pai, que elas desejam em seus corações. Sim, Deus. É isso, meu Paizinho, que nós precisamos. Nós precisamos. Sim. Do teu amor, Deus. Aleluia. Do teu carinho, Pai. Da tua direção, Pai. De tudo, meu Deus, que o Senhor tem para cada um de nós. Nos abençoa no nome santo de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, igreja. Eita, igreja linda. Glória. Bom dia, igreja. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe. Tudo isso é de graça. Você não paga nada e você vai ajudar a fazer a obra de Deus. Tá bom? E não esqueça que amanhã, domingo, dia 27, às 9 horas da manhã, o pastor Chico Chagas, a pastora Jossanete, juntamente com o pastor Antônio César e a pastora Carla, vamos estar reunidos em Salvador, capital da Bahia, na rua Gilberto Amado, 276, no conjunto Armação, em frente à padaria Pão da Praça, pertinho do Bom Preço. E você é convidado a estar conosco para dar glória a Deus. Mas não esqueça, é às 9 da manhã. Aleluia. Esteja presente. Nosso coraçãozinho cheio apaixonado por Jesus e por vocês. Amém. E hoje também tem encontro de casais. Hoje, encontro de casais na Pão da Vida, sede em Mossoró. Vai ser bênção, né? Vai ser. Que pena que a gente não vai estar, mas vai ser bênção. Deus abençoe, queridos. Deus abençoe o pastor Raul e sua pastora Nayara, que são coordenadores do grupo de casais da igreja Pão da Vida. Fiquem na paz. Um beijo muito carinhoso. Ore pela nossa viagem. Estamos de volta segunda-feira, se Deus quiser. Na terça nós já queremos estar no culto lá. Deus quiser. Deus quiser. Fica se Deus quiser. Se Ele não quiser, é sim. É do jeito que Ele quer. Beijo. Deus abençoe.